Vai lá. Vai lá comigo. Maru, que delícia. Aqui comigo, vai lá comigo, olha lá. Vai lá, meu amigo. Vai lá. Vai, Maru, procura peixe. Vem. Vai lá procurar peixinho, vai. Com um amigo. Vai. Devagar. Vamos, filho. Vamos com a mãe? Vem. Bora. Você já quer? Ele já quer, meu amor. Aí. Que delícia. E é bom que ele bebe água e come pouco. Uhum.